E aí, galera? Estamos ao vivo? Estamos. E aí, galera, tudo beleza? Eu vou mutar aqui. Melhor eu fechar. Então, galera, eu tive uma ideia aí. Pera aí, deixa eu só abrir aqui no meu celular, bate-papo, que se caso alguém me perguntar alguma coisa, eu consigo visualizar. Tem um rapaz que me pediu pra fazer vídeo. Vou fazer um vídeo de haul aqui. Eu peguei aqui 12 cards de gemas. Agora, peraí só um minutinho. Vou ver se eu consigo abrir aqui pra mim, se caso tiver alguma pergunta, alguma coisa, eu consigo visualizar aqui. Então, aí eu comprei esse aqui. Comprei 12k de gemas aqui, né? Pra mim tá roletando. Aí vou estar roletando online, galera, porque se for para mim gravar o vídeo e roletar demora muito, sabe? Galera, vou esperar um pouco aqui. Tá, tá aqui, né? Deixa eu só me conferir aqui. Deixa eu só abrir aqui direitinho pra mim tá dando uma olhada aqui ao vivo agora. É lindo. A gente vê, né? Vai que a gente dá sorte aí, vai que vocês me dão uma sorte aí. Vai que eu acho um Drácula aí de boa. Transmissão ao vivo. Deixar assim do jeito que tá. Eu vou. Se eu acho que é no celular mesmo daqui a pouco. Só esperar aparecer aqui, que eu acho que não apareceu aqui. Vamos abrir aqui. Resgatar aqui. Essa. 30 aqui. Isso. Comprei aqui um pouquinho, né? Tem uns eventos. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos eventos. Vai que a gente não ganha nada bom não, mas são muito azarento. Baú do tesouro, presente de dezembro, cartão de herói. Deixa eu ver aqui. Presente. Durante o evento, todos os jogadores que comprarem 300 gemas ou mais em um único pedido incluirão bônus gemas. Tá, e cartão de herói lendário. Baú do tesouro. Eu vou nesse do baú do tesouro. Eu tenho quatro oportunidades. Vamos lá. Uma. Cinco bolas de cristal rara. 1.500 de honra. Um caco. Mais uma. 200 metros. Tá, não é nada que preste isso aqui. Coisa ridícula. Falar a realidade, eu não sei pra que tem aquilo ali, velho. Nossa, esses eventos eu vou te contar. A GG tá roubando que eu vou te contar, hein. Pera aí, galera. Eu me dei um branco aqui agora. Aqui, correio.
gato. Pronto. Vamos lá, né? É, eu vou estar consumindo aqui dentro do Mino, tá? Ele tá aqui 5/10. Deixa eu ver se tá pro novo nível. Opa, dá pra aumentar aqui o nível. Isso aqui, 8, beleza. Vou dar consumir dentro dele. Você tem 221. Tá, será que caiu? Os cartões ainda não caiu. Não. Acho que vai cair cartão ali. Vamos lá. É, peraí, deixa eu saber se vai abrir. Deixa eu já adicionar aqui. Já. Deixa eu ver aí, abrindo aqui, enquanto o celular abre. Vou estar consumindo dentro do, coisa, tá, galera? É, já abriu aqui. Vou estar pausando o vídeo aqui. Vamos lá, né? Joias, eu vou roletar aqui. O amigo aqui me falou que é bom a gente roletar 3 aqui. 1, 2, 3. Não ganhei nada. Ah, eu tenho uns heróis ali. Deixa eu consumir eles aqui. Tá, consumi ali. Um joias. 150. 150. 450. 150, mais um, não deu. É, opa, consumi, volta adicionando joias. Vou agora só de 150. 1, 2, 3, 4, 5. Galera, nenhum lendário, velho. Até agora. Vou tentar mais um aqui. Se não der, vou fechar o jogo e abrir de novo, tá? Isso costuma melhorar um pouco. Olha, não vejo. Já gastei 2k ali. Não veio um lendário ainda, hein? Deixa eu fechar aqui. E... ah, não. Vou fechar o programa inteiro. Sim. Aqui. Ah, certo. Tem que ficar aberto aqui, ó. Isso. Olha, eu achei que quando eu fiz esse processo aqui, melhorou um pouco. Aí apareceu mais heróis. Né? Apareceu os heróis, tipo, aí já saiu, começou a sair mais heróis aí pra mim. Mas, né, vamos ver. É, hoje vai ser mesmo só o roll, tá? Agora. Vamos continuar aqui. 150, 150, 150, 150. Olha isso, cara. Não existe isso, velho. Entrar. Vamos
Opa, ganhei uma ali. Corto o vídeo. Ah, velho, outro desse. Isso não. Consumir aqui dentro do consumir aqui dentro. Às vezes com isso não deu certo, né? Vou levar esse resto assim. E vamos ver, tá faltando 5K ali. Vamos lá, de novo, do mesmo jeito. Olha isso, cara. Não veio, não é possível que vai vir um lendário com 10K de gema. 10 não, 11, né? Outro cara. Sacanagem comigo, hein? Galera, eu vou deixar aqui aquela, aquelas 900 gemas ali. Pra mim, caso eu passar HBM, ou passar HBM, passar alguma coisinha ali, vou deixar ela guardadinha ali. Porque a gente nunca sabe, né? Então, eu vou deixar ela ali. Então, para vocês verem, olha, ganhei um 10K de gema, ganhei dois daquele. Dois bruxos. Mais nada. Foda, né? Mas, tá bom. Fazer o quê? Vou deixar esses aqui para mim passar aqui, ó. Tá faltando uma hora. Às vezes acontece de ter que pular algumas e tal. Entendeu? Então, eu vou deixar. Ah, eu vou tentar fazer aqui só uma vez. Pra gente ver, eu vou tirar aqui ele, colocar o Imortep, ele, o Papai Noel e ele. Tá, eu vou tentar aqui uma vez, aqui na I, só pra gente ver, tá? Eu vou perder, galera, com certeza que eu vou perder. Mas eu vou deixar ele ali só pra vocês verem. Só responde aqui, galera. Ah, já morreu. Olha, quanto divide assim. Não, acho que já, já acabou. Ó. Morri. Perdi. Dois. Podia usar quase tudo, galera. Dividiu assim não dá. Vou até terminar aqui, já não funciona. Deixa eu ver se eu tenho uma base, outra base minha montada aqui, se ela tá salva. Não, não tá salva. Tá, eu não vou tentar de novo. Eu vou mudar minha base aqui depois eu tento. Olha, eu perdi os três heróis aqui de começo. Então, perdeu os heróis aqui, acabou. Não dá pra passar, tá? Infelizmente.
vou ficando por aqui. Tá, galera? Aí. Nada, vou colocar mais gema, mas eu vou estar roletando aqui pra vocês. Deixa eu abrir as cristas aqui pra vocês verem. Deixa eu mudar esse aqui. Deixa eu abrir aqui as seis aqui, seis sacos de cristas. Um. Ó, tá bom. Dois. Três. Opa, quatro. Mais duas. Mais essa, mais uma. Bom, olha minhas cristas. Ganhei uma dessa, ficou duas. Tem uma leva dois. Botando uma ali. Essa aqui eu já completei, ó. Essa aqui também tá faltando a última. Golpe pesado faltando a última. E essa aqui faltando a três. E essa aqui faltando a última também. Tá bom. Então é isso aí, galera. Obrigado, né? Quero agradecer vocês aí. E até mais pra vocês.